Alô? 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 Oi? Quem que você quer falar? João? O próprio? João de quê? Mas por que você quer saber? Oh, eu sinto em lhe informar, mas você acabou de ligar pro João errado, viu? Mas como você já ligou e fui eu que atendi, por que você não fala comigo mesmo? Sei. Como que é seu nome? Janaína. Belo nome, Janaína. Eu? Eu tô procurando emprego, né? É, faço uns bicos por aí. Trabalho de segurança, de flanelinha, serviço geral, pedreiro, esse tipo de coisa, sabe? E você? Que bacana, hein? Que legal. Tá triste? Pô, mas por que é que você tá sozinha? Não acredito que ele fez isso com você. E você já tentou falar com ele de novo? Sumiu? Que sacana, hein? Ó, vou te falar uma coisa. Eu sou homem. Pô, mas os caras hoje em dia estão passando dos limites, cara. Que mais que ele fez com você? Sério? E por que você não largou ele? Eu sei, hoje tá mesmo difícil arrumar alguém pra amar, né? Mas olha só o meu caso. Eu fiquei 13 anos casado com a mesma mulher. 13 anos. Nós tivemos 4 filhos, ó. Um mais bonito que o outro. Aí, ó. Eu sempre fui marido fiel. Nunca bebi, não fumo, não gosto de jogo. A filha da... A desgraçada me traiu com o nosso vizinho. E o pior de tudo, que o cara é padrinho do meu menino mais velho. Só pra você ver. Mas não desanima não. Não perde a esperança. Sei. Apesar de tudo, a vida é boa. É assim. Sei. Não tem nada que você goste de fazer, não? Nada, nada? Pô, sempre tem alguma coisa que faz a gente acordar e correr atrás. Nem que seja, sei lá, esse vingado maldito que fudeu com a nossa vida, viu? Como não? Peraí, dona. Desiste dessa ideia aí, vai. Não, vamos fazer o seguinte, ó. Se você quiser, a gente marca um lugar e eu vou encontrar você. A gente pode ser amigo, dona. Janaína. Não. Não faz besteira, Janaína. Para com isso, meu. Meu, o que, que vai adiantar você fazer isso? Vai resolver teu problema? Vai. Vai nada. Tira isso da tua cabeça, Janaína. Me ouve. Janaína, me ouve. Para com isso, Janaína. Me ouve! Alô? Alô? Janaína! Fala comigo, Janaína! Fala comigo, porra! Fala comigo, Janaína! Fala comigo, cara! Caralho!